E aí, galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Finalmente voltei aqui no canal. Então, depois ficou todo esse tempo aí sem vídeo. Bom, mas querem ver tudo novo. Tem super, tem princesa, tem super jogo da Princesa Peach, tem Super Mario DS, Mario, Yoshi Island DS, tem 10 Alien Force, Kirby, Super Mario 64 DS, Transformers e Transformers. Vamos fazer hoje Super Princess Peach. Esse aqui é um emulador para Nintendo DS. É um emulador muito bom. Muito bom, de verdade. Aqui. Quem é? Como é que ele chama? Level 1. Deixa eu ver. Tá bom então. Ó, é aqui no apartamento da Nenê. É, no prédio, é Dolores, tá bom? É o Sandro que vem? Tá bom, tá. Tô aguardando. Tem que nessas caixinhas. Todos. Tchau, molequinho. Tchau. Agora pode gastar um pouco. Que com esses cristais a gente recupera. Tá bugando.
Já salvei os 3 todos da fase. E acabando o nível. Acabou a vibe. Vamos ver aqui com cuidado. Vou passar muito rapidinho. Bom, galerinha, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Vou continuar na próxima hora. E tchau!